the first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter. Ora, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Se vocês são novos por aqui, eu sou a Rosar e este é o meu canal Rosar Almeida. Se também são novos por aqui, convido-vos a colocarem desde já o vosso like, a subscrever o canal, é só ativar as notificações e clicar esse retângulozinho vermelho para ficarem sempre a par de todas as novidades que vão chegando aqui ao canal. E já em contagem decrescente para o Natal, hoje estava um vídeo assim simples que eu fiz, comprei umas coisinhas de Natal a nível da decoração cá para casa, ainda não consegui fazer o meu Natal, mas a seu tempo virá. E então comprei em duas lojas diferentes artigos e eu quero muito partilhar com vocês, embora a minha árvore já tenha alguns anos, assim uma árvore muito grande, e as decorações da árvore, eu há 2 anos comprei decorações novas porque as que eu tinha já estavam muito antigas. O ano passado também já tinha comprado algumas decorações novas e este ano voltei a comprar para fazer, quero fazer também o centro de mesa ali para a sala jantar e um centro de mesa aqui para a cozinha. E era preciso então comprar os acessórios. E é isso que eu vos vou mostrar neste vídeo. Bora lá para o vídeo. Vou então mostrar-vos o que comprei para fazer então os arranjos que eu quero fazer cá em casa, quer na mesa da sala, quer na cozinha, e mais algumas decorações, uma para a volta de entrada, outra aqui também para o meu cantinho de café, comprei também mais umas coisas para ali para a sala, e é isto que eu vos vou mostrar. Comprei então este corredor, é assim este corredor de mesa, é este pano grande. Este por acaso comprei na China, naquele site da China. Quando vocês virem este vídeo, o vídeo de compras da China vai ser primeiro do que este. Este corredor de mesa é para aqui, para a mesa da cozinha, custou-me 4,75€. Não é de facto um tecido assim muito bom, mas eu gostei até do motivo, gostei muito do motivo, em vermelho, destes apontamentos dourados, eu gostei muito dele. E também comprei lá no site da China 3 almofadas ali para o sofá da sala. As almofadas surpreenderam-me porque o tecido é muito bom, gostei imenso do tecido, achei o tecido bastante encorpado. Comprei 3, cada almofada me custou 2,25€. Comprei esta gostei imenso, achei imensa graça aos duendes, aqui, ó, muito gira. Foram todas ao mesmo preço. E comprei esta é aquela tradicional, tem aquele tradicional desenho de Natal, com o carrinho e o pinheirinho em cima. Por acaso gostei muito das almofadas, são grandes, têm um fecho, portanto dá para meter as outras almofadas que eu já tenho ali na sala, vou metê-las aqui dentro e dá para decorar o meu sofá de sala. Isto comprei no site da China, comprei online e demorou cerca de 10, 12 dias a chegar a casa. Também comprei mais algumas coisas, mas não as tenho aqui. Também algumas não são de Natal e, portanto, mas há 2 coisinhas de Natal que eu me esqueci de trazer para aqui e vou buscar. Comprei também isto no site da China. Isto são umas etiquetazinhas de Natal para colar nas prendas, isto custou-me 2€. E comprei isto, é umas caixinhas de cartão, de cartolina, com as etiquetas. Estas caixinhas são próprias para colocar alimentos, neste caso é para bolachas. Não tenho bem aqui o preço, custou-me à volta de 4€. Eu costumo fazer presentes, que eu gosto de oferecer no Natal, mas gosto de ser eu a fazer. E costumo presentear as minhas amigas com coisas feitas por mim. O ano passado até fiz uns mini cabazes com bolachas, com preparados para panquecas, um mix para chocolate quente, mas este ano estou a pensar em fazer umas bolachinhas, embrulhá-las em papel de seda e colocar aqui nas caixas. Ainda pensei em fazer as caixas, mas achei que me dava muito trabalho e não compensava. Portanto, comprei então estas caixas, estes artigos todos no site da China. Agora vou-vos falar de uns artigos que comprei aqui numa loja perto de casa, e eu já tenho falado da loja,
A loja chama-se Tutti Pro, mais que há muitas lojas no nosso país, portanto, espalhadas pelo nosso país. Só é uma loja de decoração e agora neste tempo já tenho artigos de Natal há muito tempo e começou a... Tem tido muita coisa, muito gira mesmo, artigos muito giros e bons. E então eu comprei lá algumas coisas quando lá fui há dias. Comprei este Pai Natal, que achei muito giro, porque ela tem uma campainha. Este comprei-o aqui também para o meu cantinho de café, que eu costumo decorá-lo aqui para o Natal. E este custou-me 1,95€. Achei muito giro o Pai Natal. Também lá comprei isto. Estas palavras, Christmas, que isto é para pôr ali no meu hall de entrada, é em madeira, também achei imensa graça, gostei muito dele. Custou 2,25€. Também lá, eu sou fã de presépios, eu tenho imensos presépios, aliás, eu tenho os presépios o ano todo espalhados aqui pela casa, no hall de entrada, no corredor dos quartos, na sala, e eu sou fã de presépios. E vi lá este e não resisti, achei mesmo, mesmo fofo, muito giro. Este custou-me 2,48€. Fiquei logo apaixonada pelo presépio. Comprei estes três raminhos para... Comprei três, não é? Para fazer uma decoração. Quero fazer um arranjo ali para a sala. E cada raminho destes me custou 1,75€. E comprei este, que achei muita graça. Gostei logo muito dele. É muito giro. Também comprei lá na loja de Tutti Pro, custou-me 96,99€. Este foi mais caro. Mas eles têm muita decoração de Natal. Essa loja é aqui em Vila Nova de Gaia, mesmo perto da minha casa, e têm muita decoração de Natal. E eu penso que ainda vão ter mais agora, porque já estavam a arranjar espaço para pôr lá mais coisas quando eu lá estive. Portanto, talvez ainda passe por lá daqui a uns dias para ver as novidades que ainda há por lá. Estas foram então as comprinhas que eu fiz agora para a decoração de Natal. Não sei se isto me vai chegar para o que eu quero. Ainda como quero fazer dois arranjos, vou ver o que é que me sobrou do ano passado. Acho que ainda me sobrou alguma coisa das decorações que fiz o ano passado, dos arranjos da sala e da cozinha. E depois vou-vos mostrar, claro, quando fizer meu pinheirinho, vou fazer então os arranjos e mostro-vos. Estas foram então as comprinhas de decoração agora para o Natal que eu fiz e queria muito partilhá-lo com vocês. É sempre bom sabermos o feedback, até porque há lojas e artigos que nós não conhecemos e podemos, através aqui do YouTube, dos vídeos, ficar a conhecer. Eu espero então que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem desde já o vosso like. Se são novos por aqui, convido-vos a subscrever o canal. Temos sempre dois vídeos por semana. Agora vamos entrar no nosso especial Natal, ainda há muitas surpresas por vir, quer a nível de culinária, quer a nível de compras, vlogs. Portanto, fiquem ligados no canal, que no mês de dezembro vamos ter muita, muita novidade. E por hoje eu despeço-me com muito carinho e com muita amizade. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau! The first Noel.